abençoar, que a palavra fala isso. Quer ver? Eu vou localizar aqui para vocês. Eu não botei aqui não, mas depois eu trago para vocês. A palavra de Deus fala bem isso. Como você pode dizer que ama a Deus a quem você não vê? Que você ama o teu próximo que vê e não ama a Deus que não vê? E Lachonará, você atinge a santidade de Deus. Os rabinos dizem que Lachonará é tão mortal, e Tiago também fala isso, quando ele escreveu aos irmãos da dispersão, Tiago fala isso, que a língua é como um veneno mortal. A língua é como um veneno mortal. E quem aqui não tem a língua? Todos nós temos língua. Pois saiba que a sua língua é o veneno mortal. Ele mata três vezes. E torna-se pior quando usa um veículo de comunicação. Hoje nós temos armas mais letais, né, coronel? Hoje nós temos armas mais letais. É o nosso Facebook, é o nosso Instagram, é o nosso fake news, é o nosso WhatsApp. Esses dias, no grupo que a gente tem de WhatsApp, dos pastores, eu não sei se o senhor viu, uma pessoa botou, dizendo assim que, notícia de última hora, essas notícias de última hora, né? Todo mundo quer saber que notícia é essa de última hora. Saiba, meu irmão, que se você puder evitar as notícias de última hora, vai ser melhor para você. Notícias de última hora. Eu não sei não, não estou falando não, só estou repercutindo aquela notícia. Magno Malta como é que é o nome dela? Lauriette estão se separando. Boato. Quem já ouviu aqui isso? Hã? Aí a irmã botou, Lauriette e Magno Malta estão se separando. Com que finalidade que a gente precisa colocar isso num grupo? Me fala, pastor, talvez eu não saiba. Com que finalidade? Não é de denegrir? E nós somos crentes, ou nós somos judeus, que observamos a palavra, que fazemos da palavra a nossa prática de vida. Que situação que vai, se for verdade, eles que têm que resolver entre eles. Se for mentira, aquele que está reproduzindo, está reproduzindo algo falso, está sendo uma testemunha falsa. Isso é Lashon Hará. No versículo, lá em Vaikra, Levítico 19, 16, abre aí para a gente ver outra situação de Lashon Hará. Levítico 19, 16. Alguém pode ler para mim? Quem pode ler aí para mim? Levanta a mão quem pode ler. Ninguém gosta de ler aqui. A irmã ali vai ler para a gente. Ali, no microfone.
16? Isso, 19, 16. Não andarás com mexeriqueiro entre o teu povo, nem conspirará contra o sangue do teu próximo. Eu sou o Senhor. Olha só, que interessante. Olha que interessante. Não andarás como mexeriqueiro no meio do teu povo, como fofoqueiro, como aquele que fica com intriguinhas. Não andarás assim no meio do teu povo. Não, olha como o texto assemelha Lashon Hará com a prática do homicídio. Homicídio era um crime grave? Era? Na Torá? Era. Era penalizado com a morte. O homicida doloso, ele era penalizado com a morte. E olha como o texto faz a comparação de Lashon Hará com o homicídio. Não andarás como mexeriqueiro no meio do teu povo. Não se levante contra a vida do seu próximo. Então, Alarcon, quando eu levanto a minha voz para fazer mexerico, eu me levanto contra a sua vida. Isso é sério. Porque com a minha língua eu posso matar mais do que com um revólver, mais do que com uma arma letal. Eu pude ver uma determinada pessoa passando por alguma aflição por causa da língua perversa, daquele que se levanta com a língua perversa. E ela estava desfalecendo por causa de uma situação que ela viveu de difamação. Ela não sabia mais o que fazer. A pessoa estava prestes a se matar, de tão grave que foi o negócio. Precisou o ofensor de pegar uma arma e atirar nela para tirar a vida dela? Não. Ela já estava quase pronta a se matar. E é assim que nós procedemos dia a dia. É nesse infortúnio que nós caminhamos. Lashon Hará, quem pratica Lashon Hará, transgride 3 preceitos do decálogo. Quem aqui conhece o decálogo? De cor e salteado? Ninguém, né? 3 preceitos do decálogo, dona Didi. Eu violo quando eu falo Lashon Hará. Vamos ver? Olha só, vou mostrar aqui para vocês. 3 preceitos da Torá. O primeiro. Primeiro é um preceito literal. Aquele que você ofende literalmente. Não testemunhe falsamente contra o teu próximo. É um mandamento do decálogo. Nessa transgressão, Lashon Hará está estampada na conduta de falar falso, de mentir contra o seu próximo. Né? A primeira violação do decálogo no Lashon Hará. A segunda, Lotiretsa, está escrito, não matarás. Mas, Roberto, acabei de falar aqui para vocês, você mata com a sua língua. É uma forma direta? Não. É indiretamente você acaba violando o mandamento. Não matarás. Vamos ver o que que Tiago fala? Tiago 3, versículos 6 a 10. Tiago 3, versículo de 6 a 10. Diz assim: a língua também é fogo, mundo de iniquidade, situada entre os nossos membros. Ela contamina todo o corpo e inflama o curso da natureza, e é, por sua vez, inflamada pelo inferno. Né?
por sua vez inflamada pelo inferno. Aí continua, versículo 7. Toda espécie de feras, de aves, de répteis e de animais do mar se doma. E tem sido domada pelo gênero humano. A única coisa que o homem não consegue domar, nenhum homem pode domar, é a língua. É mal incontido, está cheia de peçonha mortal. Com ela, nós bendizemos Adonai, ao Elohim errado, o Santo, bendito seja. Com ela nós abençoamos, com ela nós santificamos o nome de Hashem. Mas com ela nós amaldiçoamos os homens, a ponto de matá-los. Aos homens que foram feitos à imagem do Criador. E o pior, aqui nós violamos a santidade de Adonai. Porque quando o homem foi criado à imagem e semelhança do Criador, ele o criou em santidade. E quando nós falamos, procedemos com Lashon Hará, nós atingimos a santidade do Criador. Porque você, José, foi criado em santidade. Porque você, Bia, foi criada em santidade, para ser santo, para ser irrepreensível diante de Adonai. E quando nós podemos com Lashon Hará, nós damos vazão à língua traiçoeira, nós damos razão à língua mortífera e atingimos o ponto principal dos atributos de Elohim, que é a sua santidade. É algo muito sério. É algo muito sério. Da mesma boca procedem bênção e maldição. Todo mundo conhece esse texto. Não há ninguém aqui que não conheça esse texto. Então nós não estamos livres de cometer Lashon Hará. Da mesma boca profere bênção e maldição. Meus irmãos, Tiago fala, não convém que assim seja. Não convém que assim seja. O terceiro e último mandamento do Decálogo é: não terás outros deuses diante de mim. Roberto, Lashon Hará infringe este mandamento? Sim, indiretamente, de forma reflexa. Você sabe por quê? Porque eu acabei de dizer. Porque atinge a santidade de Adonai. E ele fala assim: não terás outros deuses diante de mim. Quando você atinge a santidade de Adonai, quando você refuta aquela santidade, você acaba cometendo idolatria. E muitas vezes, quantas vezes a nossa língua não tem sido nosso Deus? Porque nós achamos que somos melhores do que os outros. E nos tornamos para nós mesmos deuses. Por causa dessa peste que se chama Lashon Hará. É muito sério, irmãos. Nós devemos cuidar para que essas práticas não estejam em nosso meio. Lashon Hará se compara ao nosso arcabouço legal hoje, nosso sistema jurídico, coronel, ao crime de difamação, injúria e calúnia. Lashon Hará, na nossa atualidade, na nossa legislação, ela se compara ao crime de injúria, difamação e calúnia, que são crimes que a nossa legislação considera como menor potencial ofensivo. Olha só,
A nossa legislação contraria aquilo que a Torá fala. Porque a Torá põe em Lashon Hará uma gravidade excepcional. E a nossa lei diz que é um crime de menor potencial ofensivo. Quer dizer, se eu denegrir a imagem do meu irmão, é um crime, mas é um crime pequeno. Que eu não vou ficar preso. Quando na Torá fala que Lashon Hará se compara ao crime de homicídio. Eu gosto muito de Meler Davi, do rei Davi. Gosto muito. Quando Davi foi ungido rei, a unção já estava sobre Davi. Não estava mais sobre Saul. A unção estava sobre Davi. E Davi chegou, teve a oportunidade de matar Saul, porque Saul estava perseguindo Davi para o matar. Davi teve a oportunidade. Sabe o que, que os seus companheiros falaram para Davi? Eis que o Senhor deu Saul nas suas mãos para você tirar a vida dele. Esse texto é lindo. É lindo esse texto. Davi foi, entrou na caverna onde Saul estava, fazendo suas necessidades. Cortou a orla do seu manto com a espada. Ele só cortou a orla do manto para dizer: ei, eu estou aqui, poderia te matar. Só para isso. E Davi chegou para Saul e fala assim: eu não tocarei no ungido do Senhor. Ele reconheceu Saul como autoridade acima dele. Eu não tenho direito de tocar no ungido do Senhor. E sabe o que Davi falou mais? Eu vou ler para vocês o que Davi falou. Davi se levantou mansamente, cortou a orla do manto de Saul. Sucedeu, porém, que depois o coração doeu a Davi. Doeu o coração de Davi por ter cortado a orla do manto de Saul. E ele disse aos homens: o Senhor me guarde de que eu faça tal coisa ao meu senhor Saul. Ao ungido de Adonai, estendendo eu a minha mão contra ele, pois é ungido de Adonai. Ele reconheceu que ele ainda era ungido de Adonai. E com essas palavras, Davi conteve os seus homens, e não lhes permitiu que se levantassem. Davi ainda impediu que os seus homens se levantassem contra Saul. E Saul se levantou da caverna e prosseguiu seu caminho. Preste atenção no que Davi falou. Dona Didi, olha que interessante o que Davi falou. Olha só. Depois também Davi se levantou e saiu da caverna e gritou para Saul, dizendo: rei, meu senhor! Você sabe o que Davi estava fazendo aqui? Considere o teu próximo superior a si mesmo. Ainda que ele já tivesse sido ungido rei, ele estava considerando Saul superior a ele. Você sabe o que isso é, irmãos? É amor ao próximo. É amor ao próximo. E olha, aonde está o Lashon Hará? Lashon Hará. Com essa, aí, Davi saiu da caverna e gritou por trás de Saul, dizendo: rei, meu senhor. E Saul olhou para trás, para ouvir e ver o que Davi estava falando. E olhou Saul para trás, e Davi se inclinou com o rosto em terra, numa forma de submissão, e falou:
se prostrou e disse Davi a Saul: por que dás ouvidos aos teus servos? Por que dá ouvidos às palavras dos homens que dizem: eis que Davi procura o teu mal? Por que você comete lashon hará comigo? Porque, lembra que eu falei no início que lashon hará é você dar ouvidos, não é só você falar? Está aqui. Davi disse: por que, Saul, você faz lashon hará? Você dá ouvidos aos seus servos que dizem que eu quero o seu mal. Eu não quero o seu mal, Saul. Aprove Deus ter me ungido. Eu não pedi isso para Deus. Deus me ungiu para ser rei. Eu não quero ser mal. É isso que Davi estava falando com ele. Por que que você está dando ouvido a esse falatório? Irmão, um grande mal nós procedemos quando nós ouvimos. Porque no ato de ouvir, nós acreditamos e nós julgamos. Quantas vezes eu já fui vítima de calúnias? Quantas vezes vocês já foram vítimas de calúnias? E só de ouvir, o seu irmão já se afasta de você. Passamos por isso, não é verdade? Passamos por isso. Os irmãos se afastavam da gente, não queriam ter nem conversa com a gente, porque ouviram falar. E nós julgamos o nosso semelhante por ouvir dizer. Meus irmãos, eu peço uma coisa a vocês. Se algum dia vocês ouvirem alguma coisa a meu respeito, venha a mim e pergunte se é verdade. Essa é justiça. Não pratique lashon hará. Ouça. Se você quiser ouvir, ouça e pergunte para mim se é verdade ou não. Porque aí você estará julgando de acordo com a palavra. Porque nós, muitas vezes que estamos na liderança de alguma instituição, da congregação, né, no seu trabalho, quando você é líder no seu trabalho, a liderança é que mais sofre lashon hará. Você sabe por quê? Porque querem tomar a sua posição, querem tomar o seu lugar, e aí você sofre lashon hará. Mas grande mal virá sobre ti quando você pratica lashon hará. Você contrairá lepra. É isso que diz a Torá. E a lepra mata. Voltando a Tiago, em capítulo 1, Tiago capítulo 1, aí eu quero que alguém leia para mim, Tiago capítulo 1, versículo 26 e 27, eu já estou finalizando, Tiago capítulo 1, versículo 26 e 27, quero que você leia na tradução, quem vai ler para a gente? 1:26, né, Roberto? 1:26-27. Se alguém entre vós cuida ser religioso e não refreia a sua língua, antes engana o seu coração, a religião desse é vã. Ah, pode parar. Deixa eu. Depois você vai ler o 27 para mim. Vamos ao original? Será que tem diferença? Está escrito aí: se alguém cuida ser religioso e não refreia a sua língua, antes engana o seu coração, a sua religião é o quê? Vã. Olha o que diz no original. Depois eu vou voltar para ali. É que eu sou assim, eu pego lá no final e... aí já passou tudo. Está escrito assim: se algum homem
se considera servo de Adonai, está falando de religião? Se algum homem se considera servo de Adonai e não colocar um tampão na sua língua, torna o seu coração enganoso e o seu serviço, o seu servir, se tornará em vão. Há muita diferença, né? Não tem nada a ver com religião. Irmãos, você se considera servo de Elohim? E eu me considero. Será que tem alguém aqui que não se considera servo de Elohim? Acredito que não. Então o que, que nós devemos fazer, Sandro? Colocar um tampão na nossa boca? Eu tenho feito isso? Quando eu vi isso daqui, irmãos, me deu vontade assim de me repudiar, de me auto-repudiar, Zé. Porque quantas vezes nós procedemos desse mal sem entendimento? Mas hoje nós somos indisculpáveis. Porque nós sabemos o que significa Lashon Hará e qual é a sua pena. Coloca um tampão na sua boca, porque senão, sabe o que você está fazendo? Tornando o seu coração enganoso e todo o seu serviço de te sedacar, né, bonito, de ajuda ao próximo, bonito, vai no hospital orar pelo próximo que está enfermo, bonito, tudo isso se tornará em vão. Os rabinos falam que isso é tão grave, mas tão grave, irmãos, que ele fala assim, quer ver? Deixa eu citar um texto do Talmud aqui para vocês. Ele fala assim, José, está aqui. O Talmud fala assim, eles entendem, né, que quem se entrega ao Lashon Hará nega a existência de Deus e que o Todo-Poderoso declara: eu e ele, quem pratica Lashon Hará, eu e ele não podemos viver no mesmo mundo. O Talmud considera que quem pratica Lashon Hará não entrará no mundo vidouro. Misericórdia. Salmo 15. Misericórdia. Eu vou voltar lá. Espera aí. Agora, o 27, minha irmã. Você pode ler o 27. A religião pura e imaculada para com Deus e Pai é esta: visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e guardar-se incontaminado do mundo. Pois é. Aqui no versículo 27, nós já vimos no versículo anterior que não se trata de religião. Se trata de servir a Avodá. O termo é Avodá, servir em adoração, né? Então, quando o texto está falando aqui, 27, ele fala, o serviço de adoração puro e imaculado para com o nosso Deus é o quê? Visitar os órfãos e as viúvas, sustentar o necessitado, o aflito de coração. Então, sabe qual é a solução para o Lashon Hará? Alguém sabe como nós vamos dar fim ao Lashon Hará aqui nessa congregação? Alguém sabe? Botando o tampão na boca, amém. Mais do que isso. Não, cortando a língua, não precisa cortar a língua, seu Alberto. Precisa educar a língua. Nós só procederemos erradicando o Lashon Hará quando nós entregarmos ao serviço. Em vez de falar, trabalhe. Em vez de falar, trabalhe.
Você sabe por quê? Porque quando você faz isso daqui, você galga santidade. Quando você trabalha em prol do seu próximo, você galga santidade. Largue o Lashon Hará para trás e vamos trabalhar, povo. Povo que se chama pelo nome de Adonai. Arregace para o trabalho. Porque há muitos que estão necessitados, aflitos, abandonados. Há muitas viúvas carentes e necessitadas. Há muitos órfãos. Essa é a solução para o Lashon Hará. O rabino Israel Meir HaKohen, mais conhecido como Hafetz Haim, em seu livro intitulado Shmirat HaLashon, contém, ele colocou ali diversas leis que visam impedir o homem de cometer Lashon Hará. Ele criou um arcabouço de leis, sabe, José, que orienta o homem a impedir, a não praticar o Lashon Hará. E uma dessas, ele fala assim, aqui, primeira delas, você vê ali a foto com o cara com a língua amarrada, né, seu Alberto? Não cortou não, só amarrou. É, literalmente significa conversa má. Isso significa que é proibido falar negativamente. Vamos lá com a gente, conta aí. A primeira, proibido falar negativamente contra uma pessoa, ou mesmo se for verdadeiro, que denigra sua imagem. Ok? Não vamos mais fazer isso na congregação. Segundo, também é proibido repetir qualquer coisa sobre a outra pessoa, mesmo que não seja negativo. Isso é chamado de fofoca. Aquela fofoquinha. Gente, aconteceu isso e isso, isso com fulano. Mesmo que seja para você orar por ele. Não precisa você falar para o outro que vai orar por ele, né? Ora. No oculto do seu quarto ali, no interior do seu quarto, ora. 3. Proibido também escutar. Então, meu irmão, se você está ouvindo, se eu estou falando um Lashon Hará para o José, José, você interrompe e fala, dá licença, meu irmão, eu preciso fazer outra coisa mais importante. Muitas vezes você está salvando uma vida. A Bíblia diz isso. Quando você repreende a pessoa de forma amável, delicada, não é da forma grosseira que nós estamos acostumados a fazer, né? Mas de uma forma delicada. Meu irmão, eu entendi que eu não devo mais proceder com uma conduta de Lashon Hará. Isso me trará um mal. Isso implicará em minha santidade para com Deus. A pessoa vai entender. Agora nós queremos, para de falar Lashon Hará do seu próximo. Que coisa feia. Isso não é jeito de repreender. E é assim que nós procedemos, né? Falta total sabedoria na repreensão. Quarto, mesmo se alguém já tem ouvido, não teve jeito, você teve que ouvir aquela irmãzinha ou aquele irmãozinho fazendo a fofoquinha, é proibido acreditar nessa fofoca. Pelo contrário, a pessoa deve sempre julgar o próximo de maneira favorável. Preciso nem traduzir, né? Quinto, apesar disso, pode-se suspeitar que o Lashon Hará é verdadeiro. Aquilo que a pessoa está falando é verdadeiro. E tomar as precauções necessárias para se proteger, né? Daquela verdade. Sexto, é proibido até fazer um movimento que seja pejorativo na direção de alguém. Ó,
Vale nada. Não é você não, seu Beto. Eu apontei sem direcionamento. Não vale nada. Fez isso, ó. Não vou dizer o nome do santo, né? Quantas vezes a gente vem aqui e fala, né? Até mesmo em púlpito. Ó, vou contar o que aconteceu. Mas não vou falar quem foi. Aconteceu que fulano falou isso, mas não falei o nome dele. Mas o irmãozinho lá sabe quem eu estou falando. E aí? Cometi ou não, Lashon Hará? Cometi. Não se pode sequer relatar. Aí, ó. Não se pode sequer relatar um evento negativo sem usar nomes. Se os ouvintes puderem descobrir quem está sendo mencionado. Lembra da campanha política? Vocês lembram da campanha política? Quanto que foi falado do Lula sem falar o nome dele? Né? Como é que é? Você lembra de alguma coisa que a gente falava? Todo mundo sabe.